último programa do Medina do Ano começa agora. Olha, a gente agradece a audiência que a gente teve durante todo o ano de 2022. Olha, a gente vai encerrar o ano com chave de ouro daqui a pouco. Daqui a pouco o homem garante que viu o lobisomem de Bambuí. Ele esteve frente a frente com o lobisomem de Bambuí. Vocês lembram que a gente falou que a gente iria dar um prêmio em dinheiro para quem mostrasse a cara, para quem mostrasse o rosto e falasse da sua experiência com o lobisomem de Bambuí? Então, o homem já chegou, tá aqui. Vem para cá, Carla. Ele chegou com a repórter Carla Miranda, que trouxe para cá. Palmas para Carla. Olha a Carla, Carla. Tá bonito ou não tá bonito? Tá bonito ou não tá bonito? Eu não ouvi o Chapinha falar. Tá bonito ou não tá bonito? O Chapinha não gosta. Tá bonito ou não tá bonito? Mais alto. Carla, você trouxe um homem que garante que viu o lobisomem de Bambuí? Pois é, Medina. Chegaram informações até a minha pessoa, eu fui até Bambuí e consegui descobrir o nome dessa pessoa e ela está aqui, para poder falar tudo sobre... Daqui a pouco sobre o mistério do lobisomem de Bambuí. Olha, isso é uma lenda urbana que o maricaense conta muitas décadas, né? Verdade, verdade. Daqui a pouquinho, lobisomem de Bambuí, a Carla trouxe, ele não é nacional, ele não é brasileiro, não? Não. Ele é o quê? Ele não é brasileiro. Ele é o quê? Argentino. Argentino? Olha, gente, a Copa do Mundo, meu Deus do céu, já trouxeram um argentino aqui? Você tá devendo água? Você tá devendo água na sua casa? Você tá atrasada de água? Águas do Rio, desencana com isso. Águas do Rio, através desse WhatsApp, ó, Águas do Rio, através desse WhatsApp, vai oferecer para você a melhor forma de parcelamento. Você vai poder parcelar a sua conta de água que está atrasada e você vai ficar tranquilo e vai passar um final de ano sem dever água. Tá devendo a empresa de água? Desencana, Águas do Rio. Vamos começar agora com notícias do Jornal O Dia. Diogo Asgard, cadê o Diogo, gente? Ah, fazendo o quê? Não sei. Palmas pro Diogo, último programa do ano, hein, Diogo? Último programa. Tudo bem? Graças a Deus, tá tudo bem comigo. E tô de preto hoje igual você. É, estamos iguais hoje, né? Você fica mais bonito com aquele azul. Mas eu não posso usar o mesmo terno todo dia, né, Diogo? É verdade, mas aquele terno azul é mais bonito. Vamos fazer uma enquete, pra ver qual que o público prefere. Se é o Medina de preto ou Medina de azul. Olha, pra mim... Aí, tá vendo? Tem gente que tá falando no preto. Agora, pra mim, o que importa é o jeito que a Alexandra gosta que eu me vista. A Alexandra, se ela fala que pra eu usar um terno branco, eu vou usar um terno branco. Aliás, hoje, que era o último programa do ano, eu deveria estar de terno branco e não estou. Mas tudo bem. Mas a Alexandra prefere o preto também. Interessante. A Polícia Federal fez uma operação contra lavagem de dinheiro em Maricá. Pois é, gente. Olha só. Não é lavagem de dinheiro envolvendo político, não, tá? A Polícia Federal fez uma operação aqui em Maricá, juntamente com agentes do Ministério Público e com fiscais da Receita Federal. O nome da operação que ela realizou foi a Operação Crédito Podre. Prendeu, até a última informação, já tinha prendido mais de 4 pessoas, mas tem 14 mandados de prisão em aberto em São Gonçalo, em Niterói, em Maricá e no Rio de Janeiro. Era um esquema fraudulento que prometia às empresas parcelamentos milagrosos na Receita Federal. E esses estelionatários acabavam recebendo de 40% a 60% da dívida da empresa. Parabéns à Polícia Federal, trabalhando em todo canto do país, né, Medina? Maricá não fica esquecida, não. Time Sub-15 do Maricá Esporte Competições vence a Copa Light de futebol. Parabéns aos competidores do Maricá. Olha, o Maricá também é um celeiro aí de futebol, né, Diogo? Exatamente, tem muita gente boa de futebol aqui, Medina. Tá feliz com o resultado da Copa do Mundo? Não responda, vamos continuar. Cara, você quer me fazer chorar aqui no meio do programa. Primeiro dia de vacinação antirrábica animal, drive-thru mobiliza moradores da cidade. Parabéns à coordenação de proteção animal. E olha, você mal em casa, você tem que vacinar o seu animal.
Você tem que... Ó, já tem gente achando que é pra vacinar o marido, ela tem. Já tem dona de casa achando que é pra... Não é pra vacinar o animal do teu marido. Esse aí você vacina de outra forma. É pra vacinar o seu animal, o seu pet, o seu cãozinho, o seu gatinho. Gente, o animal precisa ser vacinado. É qualidade de vida. A gente não vacina criança, tem que vacinar também animal. Aliás, tem que se vacinar também, porque o Covid tá aí ainda. Hoje sim, o Covid é uma gripe, né? Ao contrário do que o ex-presidente falou, não era uma gripezinha, é uma gripe hoje. Hoje é uma gripe, de fato, por conta da vacinação. Você se vacinou, aqui na empresa, todo mundo se vacinou. Aí pegou o Covid, o Chapman pegou o Covid outro dia. Só que foi simples, foi tranquilo, porque ele se vacinou. Se ele não tivesse se vacinado, ele poderia ter ido pro saco preto. E a gente não quer que ninguém vá pro saco preto por causa de uma doença horrorosa como essa. Então, gente, por favor, se vacine. Você que fez a tua vacinação, que tomou só uma dose, vai tomar a segunda. Se tomou só duas doses, vai tomar a terceira, vai tomar a quarta. É importante todo ano se vacinar para não ficar sem imunização contra essa doença maldita. Aliás, são muitas doenças malditas aí, não é só Covid que tem não, tá, gente? Continua tendo a Aedes aegypti aí, o dengue. Estamos agora no verão, joga água fora, água das plantas. Se você tem planta com água... Joga cloro lá em casa, eu jogo. Eu tenho uma fonte lá em casa. Então, eu jogo cloro de piscina na fonte. Não pode ter vaso de água parada sem cloro, porque gera Aedes aegypti e dengue. Itaboraí, agora Casa de Cultura, apresenta a exposição Samba Patrimônio Cultural do Brasil. Casa de Cultura o quê, Diogo? Qual Casa de Cultura? A Casa de Cultura Heloísa Alberto Torres, Casa de Cultura de Itaboraí. Ah, Casa de Cultura de Itaboraí. Parabéns, Itaboraí, a mais essa iniciativa. Parabéns a Itaboraí. Parabéns ao querido Marcelo, prefeito de Itaboraí, Marcelo Delaroli. E vou falar aqui mais uma vez. O Marcelo Delaroli é um excelente prefeito, sem dúvidas, é um dos melhores prefeitos do Brasil, porque ele pegou uma cidade completamente sucateada. E eu vou falar o que tem que falar. O Marcelo Delaroli, ele é de direita. E eu vou elogiar o Marcelo Delaroli, porque eu não sou de esquerda, eu não sou de direita, eu sou quem faz pela população. Tô cansado de falar isso. E se você diz pra mim que eu vou ficar puxando o saco, eu quero que você vá pro quinto dos infernos. Sabe por quê? A gente aqui é jornalista. A gente vai continuar sendo jornalista. Você é político, você... É político durante um tempo. Aliás, tem um monte de político aí de carreira que não faz nada pelo povo. A verdade é essa. Agora, o político que faz bem pelo povo também não faz nada além da obrigação. Agora, eu vou te falar mais uma coisa. O Marcelo Delaroli é um prefeito muito bom, com uma arrecadação pífia em Itaboraí. Não tem arrecadação como Maricá tem, por exemplo, né? E aí, ele tem conseguido realizar um excelente governo. Parabéns ao prefeito Marcelo Delaroli, sim. Agora, se o prefeito Marcelo Delaroli fizer algo errado, a gente vai apontar também, mas a gente vai apontar construtivamente. A gente não ataca destrutivamente ninguém aqui, nenhuma autoridade, nenhum político. E é isso, é isso. Né? O Marcelo Delaroli é um excelente prefeito. Aliás, o Fabiano Horta é um excelente prefeito. E a gente vai elogiar o que tem que elogiar. A gente não se interessa por partido político nenhum. Aliás, eu sou contra esse negócio de esquerda e direita. Ah, eu sou de direita. Ah, eu sou de esquerda. Você não tem que ser nada. Você tem que ser a favor de quem faz pelo país e quem faz pelo cidadão. Vamos parar de classificar as coisas. É um absurdo isso. É igual falar do Alexandre Frota, né? Ah, mas o Alexandre Frota fez filme pornô. Gente, é melhor o cara fazer filme pornô do que roubar o teu dinheiro. É melhor o cara fazer filme pornô do que machucar alguém, assassinar alguém. Pelo amor de Deus, ele tá fazendo o que é dele, não tá prejudicando ninguém. E, aliás, a maioria dessas pessoas, defensoras da família, que criticam o Alexandre Frota, assistiram os filmes dele. Pois é. É verdade. É muita hipocrisia. É muita hipocrisia. Próxima notícia. Olha como é que a gente muda o assunto, né? É incrível. Eu queria só dizer que o que o Marcelo Delaroli vem fazendo em Itaboraí me faz lembrar o que o Quaquá fez no primeiro mandato dele quando ele chegou em Maricá, que também não tinha essa arrecadação toda. Bem lembrado, jogo. O Quaquá, quando assumiu a prefeitura de Maricá, não tinha arrecadação. Recebeu a prefeitura sem luz. Além dele receber a prefeitura sem luz, não tinha arrecadação. A arrecadação era igual a de Itaboraí, proporcionalmente. E ele fez o que ele fez na cidade de Maricá.
Parabéns ao ex-prefeito Quaquá, atual deputado federal. Parabéns a ele. A Prefeitura de Maricá inaugura o Centro Pediátrico do Hospital Conde Modesto Leal nessa quinta-feira. É, na última quinta-feira, né, Diogo? É, parabéns à Prefeitura de Maricá, parabéns à Secretaria de Educação, de Saúde, parabéns à Secretaria de Saúde. Porém, também é o que eu falo, não é nada mais do que obrigação. Agora, tem que ter uma saúde melhor a cidade de Maricá também, tá? Não tá legal a saúde da cidade também, como dizem, não, tá bom? Vamos melhorar a saúde, vamos melhorar a educação, tem sempre que melhorar alguma coisa, né? Vamos parar de ficar puxando o saco de prefeito, né? Tem secretário que não deixa ninguém chegar nem perto do prefeito Fabiano Ata. É a barbaridade, né? Um monte de secretário em volta do prefeito Fabiano Horta, blindando o prefeito, não sei do quê. Porque o prefeito não tem que ser blindado de nada, não. O prefeito tem que ir pra rua, o prefeito tem que fiscalizar, tem que ouvir a população, tem que parar com essa cambada de puxa-saco que anda atrás do prefeito. É isso. Acabou a notícia? Tem mais uma notícia? Medina, eu vou falar aqui uma notícia até de uma pessoa que você admira muito. Eu também. Né? O grande ícone da televisão brasileira, do Silvio Santos, nosso querido Silvio Santos, está fazendo 92 anos e as filhas dele mostraram um vídeo na internet comemorando o aniversário dele. É verdade, está aí na tela do Jornal o Dia, uma boa notícia essa, porque isso aconteceu na semana passada, no dia 12 de dezembro, ele completou 92 anos, olha, com uma mentalidade às vezes melhor até do que muito cara aí de 30 e poucos anos, né? Parabéns ao Silvio Santos, é mais jovem que o Diogo. O Silvio Santos, com 92 anos, é mais jovem do que o Diogo, que tem 38 anos. É muito mais jovem. Mas a gente se admira muito o cara também, porque o cara construiu um império. É o maior comunicador do Brasil, não tenha dúvida. Esse sim merece o nosso aplauso, mais aplausos. Merece o nosso respeito, porque ele construiu a vida dele em cima de trabalho, oportunidade, dando oportunidade para as pessoas, gerando emprego na comunicação. E você não conhece nenhum caso de fraude, de roubo, de enganação, né? Como a gente conhece tantos aí, tantos políticos aí, tantos empresários até que fizeram muita besteira. Parabéns, Silvio Santos! Silvio Santos é uma pessoa muito séria e é um exemplo para todo o Brasil, Medina. Agora, falar em exemplo para todo o Brasil, eu quero contar uma fofoca aqui para vocês, que é o seguinte: a mãe do Diogo, um abraço para dona Cristiane, a mãe do Diogo já namorou o Gugu. Fala, Silvio Santos, a gente lembra do Gugu, não é verdade? Isso mesmo, antes de eu nascer, na época que meu avô trabalhava com comerciais, minha mãe conhecia o Gugu, ele frequentava a casa do meu avô, eu nem tinha nascido ainda, nem sonhava em nascer ainda, minha mãe namorava com o Gugu. E tem foto disso, né? Tem como provar isso. Vamos mostrar a foto, tem foto aqui? Vou ver com a minha mãe, se ela tiver aí, já deve estar aí com o Eric. Ó, tá com o Eric já? Eric, vê se tem aí como botar. Olha a foto aí, ó, essa foto aí, mostra aí. Olha a mãe do Diogo, dona Cristiane, com o Gugu Liberato, namorou o Gugu, muito legal. É isso aí. É isso aí, Diogo, parabéns, Santos. Agora, você gosta de navegar na internet e pegar as melhores informações? É, só pode ser com a Leste Telecom. A Leste Telecom é a internet que não cai. É a melhor internet de Itaboraí, de Maricá, de toda a nossa região. Leste Telecom, a internet que não cai. Agora o Chapman tá muito gozado hoje. Vem pra cá, Chapman. Vem pra cá. Vem aqui, Chapman. Não, você tá de uniforme. É o último programa do ano, por favor, meu coronel. Não, Chapman. Se o Chapman não vier aqui, eu vou até ele. Mais aplausos pro Chapman. É o último programa do ano, E a gente tem que falar de coisas que a gente pode falar enquanto a gente está vivo e com saúde. Porque depois que vai embora, não adianta falar mais nada. É o nosso último programa do ano. Você está mais um ano com a gente, né? Agora diariamente conosco. E eu queria te agradecer pelo ano e queria que você falasse também para o nosso público e para as pessoas que trabalham com a gente sobre o que você achou desse ano de 22 com o nosso trabalho aqui no grupo. Foi um prazer, é um novo tipo de trabalho que eu estou exercendo e, como eu falei no início, é um prazer estar com esse pessoal, é muito gratificante e não tem muito o que falar não, senão a gente se emociona, tá bom? A gente que se emociona em ter você do nosso lado, a gente ama você, saiba disso, tá? Programa do Medina volta daqui a pouco, depois de comerciais, aguardem! 208 anos, cidade que abraça.
Medina, o último programa do ano. E vamos agora continuar com utilidade pública. A gente não vai parar com isso, não. Denúncia. Diogo Asgard foi a Itaipuaçu checar um trabalho muito mal acabado da Águas do Rio. Vamos ver. Medina, estou aqui na Avenida 2, Itaipuaçu. A gente viu que tem algumas ruas aqui, a Rua 50, a Rua 49, a Rua 48, várias ruas estão com um buraco feito pela empresa Águas do Rio, que elas estão vindo aqui fazendo instalação nas casas e não estão tapando o buraco, estão estragando o asfalto novo que a prefeitura está colocando e não estão tapando, colocando de volta. Atrás de mim, a equipe do Rio está trabalhando, fazendo a ligação para uma residencial, né? Fazendo uma ligação residencial. Mas será que eles vão fechar esse buraco, Medina? Será que eles vão fechar o buraco com o mesmo asfalto de qualidade que a prefeitura colocou em Maricá? Vou mostrar para você aqui a Rua 50, a Rua 49. Tem ruas que tem buracos que foram esquecidos pela empresa Águas do Rio. E a prefeitura, o cidadão maricaense não pode arcar com essa despesa, mais essa despesa, né, Medina? Isso aí tem que ser feito direito. Medina, estou aqui na Rua 50, Itaipuaçu. A Rua 50, aquela ali é a rua principal da Avenida 2, né? E você pode ver que está tudo asfaltado, bonitinho. Porém, olha o buracão que a Águas do Rio deixou aqui. Vieram aqui fazer a instalação de água no local, só que na hora de tampar o buraco, fizeram essa sacanagem aqui, deixaram um outro buraco, né? Mal tampado, você passa aqui com o carro, você prejudica o veículo. Então, e não é só esse não, tá? Esse aqui é um buraco mais de 15 que tem nas ruas transversais, nas ruas paralelas a essa aqui, né? Então, aqui é a Rua 50, na Rua 51 também tem, na Rua 52 também tem, todas têm um buraco desse, mal fechado, pela Águas do Rio, né? Isso prejudica o morador, isso estraga o trabalho que está fazendo a SOMAR, o trabalho que está fazendo a prefeitura, o asfalto recém-colocado, asfalto novo, e é assim que a Águas do Rio trata o trabalho feito excelentemente aqui pela prefeitura, prejudicando o morador das ruas que moram aqui em Itaipuaçu. Como eu já disse, não é só na Rua 50, na Rua 50, Rua 51, qual mais rua que tem? Rua 49, 48, tem várias ruas com esse mesmo problema, porque eles vieram, fizeram a instalação de água nas ruas, mas na hora de fechar fizeram essa sacanagem aí, Medina. E isso não pode ficar assim. Medina, eu estava na Rua 50 e eu vim aqui agora para a Rua 49. A SOMAR está trabalhando aqui na rua. Olha só, asfalto recém-novo e essa sacanagem aqui que fez Águas do Rio também, ó. Mais um buraco, e esse buraco está maior do que da Rua 50, hein? O da Rua 50 está mais fundo, mas esse aqui está maior. E nas outras ruas também tem. Então você pode ver que a equipe da SOMAR está trabalhando, a prefeitura está trabalhando, mas a Águas do Rio vem aqui e faz essa lambança aqui na cidade. Então a gente quer justiça, Medina. A gente quer justiça porque Maricá não é bagunça. A prefeitura está trabalhando direito, não tem o que reclamar. Entendeu? A gente está pagando nossos impostos direito. Então a população de Maricá exige respeito. Não é assim que funciona. A Águas do Rio não pode entrar na cidade e fazer uma lambança dessa aqui. É com você no estúdio, Medina. Gente, olha só. Eu quero que você vá lá no que vem, tá, Diogo? E fale com moradores para a gente credibilizar isso, para a gente cobrar. A gente gosta da Águas do Rio. É uma empresa que está fazendo um trabalho muito melhor do que a SEDAI, mas para fazer alguma coisa tem que fazer perfeitamente, tem que fazer melhor ainda. E realmente deixar um buraco mal tapado é muito ruim para quem anda. Até para quem anda de bicicleta é muito ruim. Então, atenção, Águas do Rio, a essa situação. Assim como a gente quer dizer para você que a Araquém Pet Center, durante todos esses anos de programa, são 8 anos de programa, sempre foi o nosso patrocinador e é o melhor pet center, é o melhor pet shop de toda a nossa região. Com lojas em Itaipuaçu, em São José do Embaçaí, no Flamengo, com loja também no Arsenal, em São Gonçalo, e uma loja também ali na região central, Itapeba. Araquém Pet Center, melhor. A melhor. Feliz Ano Novo, Araquém. Feliz Natal, Araquém. E toda a família. Bom, agora eu pessoalmente fui homenagear. Ou melhor, eu fui homenagear com o meu trabalho e registrar a homenagem que foi feita às mulheres empreendedoras de Maricá. As mulheres negras de Maricá, as pérolas negras. Olha, foi um evento sensacional lá na Câmara dos Vereadores. Vamos ver a matéria. No último programa do ano, a gente vai mostrar a homenagem numa cerimônia belíssima realizada aqui na Câmara Municipal de Maricá, as Rosas Negras. Olha, é sensacional.
é um prêmio, é uma homenagem que glorifica as mulheres empreendedoras da raça negra. Vamos acompanhar. Eu vou falar com uma das coordenadoras desse movimento que está proporcionando esse evento maravilhoso que a gente tem uma honra de fazer a cobertura. Esse tem um sobrenome, é um sobrenome bonito, né? Benton. Benton, Adoni Benton. Então, fala um pouco para a gente, como é que vocês chegaram à coordenação, que inclusive a doutora Luciane Mourão também faz parte, não é isso? Como é que vocês tiveram a ideia de premiar as empreendedoras afrodescendentes? Então, primeiro quero apresentar as fundadoras, que é Silvia Moreira, Claudenise Silvia. Nós três, em 2018, decidimos criar o Fórum de Mulheres Negras. Por quê? Porque aqui na nossa cidade nós estamos na invisibilidade. Nós não temos nenhuma mulher negra em situação de poder na cidade, né? Nós tivemos uma secretária de comunicação, que foi a Isabel Oliveira, que tá, mais tarde vai estar aqui com a... Grande Isabel. A Isabel é uma pessoa muito talentosa, muito competente, inclusive já trabalhava na antiga Barra Leste, e eu acho isso um absurdo, uma cidade inclusiva como Maricá, não ter a mulher negra, né, à dianteira. Tinha que ter muitas mulheres negras à dianteira em cargos de liderança na cidade. Fica aqui o nosso protesto, o nosso registro para que isso mude. Eu queria que você falasse um pouquinho, Claudenise, como é que você se envolveu na coordenação? Bom, eu fui convidada, né, pela minha amiga e companheira Adoni Benton, né, a fazer parte deste projeto, que, na qual assim, mexe muito comigo, né? Porque, assim, nós, mulheres negras, né? Não só mulheres negras, mas a mulher em geral, sofremos, né, vários tipos de preconceitos e temos a dificuldade de estarmos, né, em vários lugares. E também... Você já sofreu muito na sua vida? Muito. Por conta dessa questão? Por conta de ser negra, né, pelo racismo, por conta também de ser uma mulher deficiente, né? Porque, infelizmente, a população, em modo geral, é preconceituosa. Existe uma hipocrisia muito grande ainda. Muito grande. E, com esse movimento, nós estamos o quê? Queremos derrubar, né? Derrubar, mesmo que demore, mas nós vamos conseguir. Parabéns pelo seu trabalho. Agora eu quero falar com você. Aqui, eu queria que você falasse... Você é descendente de quilombolas? Então, eu queria que você falasse um pouquinho para a nossa câmera da sua história. Eu sou maranhense, nasci no Quilombo, sou descendente dos Moreira, mas os Moreira eram os senhores escravos. E, a partir daí... Naquela época, todo mundo sabia a história, né? Eles fugiam, os pretos fugiam, porque aqueles mais espertos não ficavam, né? Eles fugiam, aí fundavam quilombos. Isso foi muito presente na sua família, essa questão do avô, da avó, dos bisavós contarem como é que as coisas aconteciam. Isso foi muito, fez parte da tua vida desde o início? Isso fez parte até hoje. Porque lá no Maranhão, até hoje existe minha família, a maioria mora no Quilombo. Estou percebendo que você é até um pouco emocionada com essa questão. Aí eu fico, né? Fico, e hoje tem muitos fazendeiros que querem tomar aquelas terras que foi dos bisavós. Aí passou para o avô, depois para os meus tios. Então... Ainda existe lá. Eu venho aqui para o Rio já tenho quase 50 anos. E sobre esse negócio de racismo, o racismo sempre existiu. É um racismo oculto.
É, porque tem muita gente que no Brasil, tem muita gente que fala assim, ah, o racismo não existe, ah, as pessoas estão mais, têm mais preconceito com a questão da pobreza, né? Isso é mentira, o racismo existe, não existe? Sim, racismo existe e tem o racismo estrutural, o racismo religioso, né? Porque a gente brinca em intolerância, intolerância a gente tem de lactose, né? Então, é racismo mesmo. Eu tenho uma história de vida longa, né? Eu tive minha casa queimada, incendiada. Então, eu tive que me empreender para poder me sustentar. Você trabalha com o quê? Artesanato. Eu sou empreendedora, eu tenho uma loja de açaí, né? E diversos. E... Há quantos anos? 7 anos. E tá bombando de vender? É, sim, né? Mas a gente quer sempre um pouco mais, né? Oferecer mais, fazer mais, né? Para ser bem recebida, bem compreendida. Meu nome é Denise Oliveira, eu sou técnica em podologia, né? E confeiteira e cake design. Caramba, multifunções. Isso. E essa homenagem que você vai receber hoje? Então, muito honrada, muito emocionada, né, por estar recebendo essa homenagem do Fórum, né, de Mulheres Negras, de Maricá, da Rosa Negra. Então, assim, mostra a visibilidade que nós temos, a maioria que nós somos, embora acham que somos a minoria, não somos. Eu sou empreendedora, gastronômica e fotógrafa. E você já sentiu na pele o racismo e o preconceito por você ser mulher e mulher negra? Em todas, muitas vezes, né? Então, o que você tem a dizer para as pessoas que estão te assistindo agora, principalmente para as mulheres negras e mulheres também de uma forma geral, porque eu acho que é importante também a gente falar de todas as mulheres que sofrem no nosso país, por conta da Rede Com Brasil TV, o nosso programa passa no Brasil inteiro na televisão, além das redes sociais. Então, eu queria que você falasse, qual é a dica que você dá para as mulheres que sofrem preconceito? Não desista nunca. Acredite nos seus sonhos, acredite no que você faz, valorize o seu trabalho e se valorize. Porque, assim, se você não acreditar no seu sonho, ninguém vai. Isabel, você já sofreu racismo por ser negra e preconceito por ser uma mulher negra? Fala um pouco para o nosso público. Boa tarde, Medina. Boa tarde a todo mundo que acompanha aqui a TV Mais. Sim, né? Como toda mulher negra, como toda pessoa negra, homens e mulheres, eu já sofri preconceito, inclusive quando estive no cargo de secretária de comunicação. É porque as pessoas chegam para conversar com a secretária ou o secretário e aí quando se depara uma pessoa negra, tem gente que fica um pouco, né? Mas aí a gente tenta, né, conversar e mostrar que também somos capazes, né, de comandar, de coordenar ações, né, técnicas dentro de qualquer setor. Então, esse evento ele serve também para conscientizar e para dar força à mulher que não tem força e que sofre. Então, eu queria você, como uma mulher independente, uma mulher negra, falasse para a mulher que está em casa nos assistindo e que ela está sofrendo todos os dias essa situação. E a gente tem exemplos aqui maravilhosos de mulheres fortes, de mulheres empreendedoras que estão sendo homenageadas hoje. Então, dê o seu recado e dê, agora que estamos no final de ano, esse programa é o último programa do ano, eu queria que você falasse com essas mulheres que estão te ouvindo. Olha, dizer para vocês que a luta é grande, tá? E às vezes a gente se abate mesmo com o preconceito, a gente fica triste, a gente quer desistir, mas não desistam, né? Eu acho que essa iniciativa aqui do movimento Fem Negras, né, de homenagear mulheres empreendedoras, mulheres negras empreendedoras da cidade, é uma iniciativa maravilhosa. Porque essas mulheres que empreendem agora, elas servem também de exemplo, né? De incentivo para as pessoas que às vezes acham que está tudo acabado. A gente sabe que o mercado de trabalho está muito difícil, a gente sabe que o mercado de trabalho às vezes é bem mais difícil para as mulheres e principalmente quando são mulheres negras. Mas a coisa é a gente erguer a cabeça, continuar, se espelhar em movimentos como esse, se espelhar em pessoas que estão empreendendo, é fundamental isso. Parabéns a todas as Rosas Negras
nossa cidade. Olha, a mulher tinha que mandar no mundo. A mulher é sensacional. Parabéns a todas vocês. Fico muito feliz de ver esse tipo de cerimônia na cidade de Maricá, inclusive no final do ano. Daqui a pouco, o homem que viu frente a frente o lobisomem de Bambuí. Daqui a pouquinho, depois de comerciais. O programa da Medina volta daqui a pouco, depois de comerciais. Aguardem. 208 anos. Cidade que abraça. A gente está no final do ano, a gente está no Natal e a gente tem que dar o recado de Natal de toda a nossa equipe. Vamos lá, solta aí. Oi, pessoal. Hoje eu vim aqui para trazer um recadinho para você que é seguidor, que é telespectador do programa do Medina e agradecer a audiência expressiva que vocês nos deram em 2022. Quero aproveitar também para desejar um ótimo Natal e um feliz ano novo com muito amor, paz e saúde para você e para toda a sua família. Em 2023, vão ter muitas outras matérias para você curtir aí no sofá com a sua família e com seus amigos. Até lá! Tchau! Poxa, que mensagem bonita, né? Tem mais mensagem? Vamos lá, mais uma mensagem. Boa noite, pessoal. Vim aqui desejar a todos uma excelente noite de Natal e uma excelente noite de Ano Novo. A todos que compõem essa família Fabiano Medina Produções, tá bom? Mais uma vez, uma excelente noite de Natal e uma excelente passagem de ano para o ano de 2023. Fiquem com Deus. Olha, a gente fica tão feliz de chegar nesse final de ano e ter essas mensagens maravilhosas de Natal, de um feliz ano novo. E realmente, gente, o que a gente leva da vida, se não os relacionamentos, as boas intenções, né? E as boas ações. Não adianta ter só boa intenção, porque de boa intenção o cemitério está cheio. A gente tem que ter boa ação também. Mais uma mensagem. Olá, Medina. Olá a todos vocês que nos assistem. Quero desejar um feliz Natal e um próspero 2023 para cada um de vocês. E agradecer, é claro, aos nossos 62 mil seguidores que vêm nos acompanhando e nos motivando a ser cada vez melhor e trazer para vocês a informação do dia a dia. Então, um feliz 2023 para cada um de vocês e continue nos acompanhando na TV Mais Maricá. Um grande beijo. Sensacional. Agora, Lobisomem de Bambuí. Daqui a pouco, olha, gente, eu acho que eu já vou chamar o Lobisomem de Bambuí agora. Eu vou chamar agora o homem. Carla, vem para cá. Vamos lá, rapidinho, Carla. Palmas para Carla.
O lobisomem de Bambuí, o homem teve com o lobisomem de Bambuí frente a frente, Carlinha. Sim, sim. E ele está aqui. E ele é argentino? É, ele é argentino. Vem pra cá, vamos lá. Vem pra cá, vamos. Obrigado, Carla, vamos lá. Medina, como está? Me chamo Diego, argentino. E estou por allá, em Bambuí. Sabe falar? Quer que eu fale português? Bom, primeiramente, prazer falar com você. Vem pra cá, fica aqui. É, olha pra câmera. Você é argentino. E eu nasci em Villa Crespo, Argentina. Sou de allá. E como que você... você é argentino e tem um... Você mora... Sim, eu tenho amigos aqui, tenho família aqui. Então, eu passei... Férias, viste, vacaciones. Eu passei férias acá e joguei por aí em Bambuí. Ah, você. Exatamente. E quis vir aqui no programa? Foi por causa do prêmio? Não, não. Foi como se diz, assim querer. Viste, eu estive por allá. Eu andei por aí. E eu vi, viste, eu vi uma coisa, viste, eu pensei: que passa? Que coisa é esta? Viste, re louco, papai. Na verdade, que eu... Você viu o lobisomem? Como é? Você quer as pessoas de Bambuí, é isso? Isso não é uma lenda, isso é verdade. Você esteve na frente a frente com o lobisomem? Medina. Eu tô falando com ele, ele tá chegando pra lá, não tô entendendo. Vem pra cá, fica aqui, ó. Isso. Medina, te digo uma coisa. Uma coisa. Posso falar? Tem uma coisa? Eu vi um homem. Que não era homem. Parecia um bicho, viste? Parece um animal. Eric, aquela imagem que aquele outro morador de Bambuí desenhou e mandou pra gente. Bota na tela. Vendo ali? É aquela imagem ali que você viu? É um bicho, era assim? A verdade. Sim, parece muito. Muito, muito. Mas você teve com ele frente a frente? Assim, acá não há Medina, assim há 2-3 metros, mais ou menos, assim, muito cerca. Muito... E como é que foi? Conta com detalhes. Não era uma pessoa. Mas você estava fazendo o que no meio do mar? Eu explorando aí, explotando as coisas, mirando as coisas. Lua cheia? Sim, exatamente. Justamente... Era dia a dia de lua cheia. E aí, como é que você fez para o lobisomem? Como é que foi isso? Ele não te pegou? Eu tô achando que ele que é o lobisomem. Não, Medina. Não, na verdade, ele não me viu. Eu tava aí e eu vi e senti, viste? Eu vi. Então, eu me escondi. Então, ele não me viu. Tá, Diego, vem cá. Então, olha só. Olha para a câmera e alerta. Vi, mas ele não me viu porque eu me agachei assim. E ele, o Ivava, o Rosnava? Nenhum momento chegou a... Mas tinha movimentos... E aí você viu o programa, você viu a gente oferecendo dinheiro para a pessoa mostrar a cara e você quis vir aqui ganhar o dinheiro. E justamente isso. Bom, pega o microfone e dá um recado para as pessoas tomarem cuidado com o lobisomem de Bambuí. Amigo de Brasil, de Rio de Janeiro, amigo chico, pendejo, que tomem cuidado, porque há coisas raras aí, há coisas muito exquisitas, muito nada que ver. Tome muito cuidado, porque eu estive por aí e é perigoso. É muito perigoso. Bom, parabéns pela sua coragem de vir aqui na televisão para falar da tua experiência com o lobisomem de Bambuí. Tomara que quem esteja assistindo agora tenha entendido, porque ele é argentino. E muito obrigado, dá o cachê para ele. Obrigado. Muchas gracias, Medina. Feliz ano novo. Feliz ano novo, feliz Navidad. E feliz ano novo a todos brasileiros. Muchas gracias. Ele tem coragem realmente, hein? Palmas para ele, palmas pro Diego. Palmas.
Palmas pro Diego. Lobisomem de Bambuí não é brincadeira. É uma barba. Aqui a gente já falou com um cara que foi abduzido por extraterrestre. Já falamos com homem grávido no programa. E agora falamos com o cara que garantiu o lobisomem de Bambuí frente a frente. São as histórias que o povo conta. Quem que vai duvidar, não é verdade? Bom, vamos continuar. Vamos agora com... O que está acontecendo? Ah, Carla. Carla está aqui. Vamos continuar com ela. É, a Carla fez uma matéria muito bacana sobre a reciclagem. Vamos ver essa matéria. Bom, eu estou aqui com a coordenadora Leila Almeida, da Rio Ecopet, e com a supervisora Simone, da Rio Ecopet, e elas vão falar um pouco de todo esse projeto que está acontecendo aqui na Praça Agroecológica de Araçatiba. Leila. Aqui na praça, a gente está inaugurando hoje mais um ponto de coleta da Rio Ecopet, em Maricá. Coletamos material plástico, principalmente tampas plásticas, de qualquer tamanho, de qualquer produto, e lacres de alumínio. Todo o material que a população de Maricá entrega para a Rio Ecopet, a gente vai armazenar aqui mesmo, em Maricá, no depósito lá no Flamengo, que será futuramente ponto de coleta também, e vamos vender para reciclagem o produto da venda desse material, vamos doar na forma de ração para todos os protetores cadastrados na Coordenadoria Especial de Proteção Animal daqui de Maricá. Simone, qual a importância que projetos como esse impactam a cidade e a vida das pessoas? Primeiramente, o impacto ambiental, né? Que a gente consegue retirar o lixo, né, que estariam poluindo a cidade, os rios, as praias, né, que nós temos praias lindas aqui. E segundo lugar é a proteção animal, que a gente consegue, através do retorno da venda dessas tampas, ajudar os protetores que também fazem um trabalho excelente na cidade, que retiram os animais da cidade, colocam dentro das suas casas, vacinam, cuidam. Então, quer dizer, nós temos uma quantidade imensa de animais que são abandonados diariamente. A nossa cidade é um número bastante alto. Então, as protetoras, as ONGs, elas têm esse respaldo também da prefeitura com a implantação desse projeto. Então, acho bastante importante isso, né? Tem essas duas vertentes. Tanto o meio ambiente quanto o abandono dos animais, né? O cuidado com os animais, a consciência com os animais em geral. Isso é bastante importante. Por isso que a Rio Ecopet Maricá, que é o nome agora do nosso projeto aqui, que é piloto, né? A função dele é fundamental. Ajuda do planeta, não só dos animais também. Verdade. Muito obrigado. O que vocês fazem é importantíssimo. Parabéns pelo trabalho de vocês. E a gente continua mostrando para vocês tudo o que está acontecendo aqui na Praça Agroecológica de Araçatiba. E venham doar suas tampinhas e seus lacres de alumínio. Um último recado, para quem não sabe, lá no Instagram da Rio Ecopet, @RioEcopet, tem lá a listagem de todos os pontos de coleta de toda a Rio Ecopet, inclusive de Maricá. Estamos atualmente com 22 pontos na cidade, mas a gente vai ampliar em 2023. Muito obrigado. Obrigada a você, e a gente continua mostrando tudo o que acontece por aqui. Fabiano, a Márcia acabou de chegar aqui com uma sacola enorme de tampinhas plásticas. E há quanto tempo, Márcia, você faz esse trabalho de reciclagem? Ah, já tem bastante tempo, porque eu mandava lá para... Eu sempre pedi. Eu tenho uma conhecida aí, numa, que ela tem uma lojinha assim, que vende refrigerante na rua. Eu sempre pedi para ela. Eu mandava, eu não sabia do projeto ainda, eu mandava para lá para Rio, para Terra Nostra, em Taipuaçu, uma loja de ração. Que eles têm ponto de coleta. Aí, como a gente fez a reunião aqui, o Fabiano falou comigo assim, olha, com a gente, agora a gente vai juntar para Maricá. Aí, pronto, eu comecei a pedir para todo mundo. Pedi para a irmã, para a tia, para a amiga, e todo mundo está me ajudando, graças a Deus. E você tem a consciência que você, retirando as tampinhas do meio ambiente, você está salvando o planeta e alimentando os animais, não é isso? É, consciência disso. Sempre tive consciência de que estou ajudando, fazendo bem para os animais. Muito obrigada, querida. Continue com essa iniciativa que é muito bonita, tá bom? Obrigada.
Medina. Eu estou aqui com o Júlio Carolino, secretário de Agricultura e Pesca, e com o Fabiano Novaes, coordenador de Proteção Animal. E eu quero saber a junção dessas duas parcerias, mais a Ecopet, o que vai trazer de benefícios para a cidade e para os animais. Júlio. Então, é mais uma parceria, né, que eu estou fazendo com o Fabiano aqui, que é meu amigo, meu parceiro de governo, tem feito um grande trabalho na proteção animal. Nós já temos algumas parcerias aí na Fazenda Pública e agora iniciamos aqui na Praça Agroecológica. Então, é um momento muito feliz quando a gente vê um governo unido, um governo forte, e quem ganha com isso é o povo. E eu tenho certeza que a gente vai conseguir dar uma contribuição, ainda que pequena, mas é a contribuição que vai ser fundamental aí para o trabalho da Rio Ecopet, para o trabalho do Fabiano. E a partir de agora, você que puder passar pela praça, por nossas praças agroecológicas, nós teremos aqui ponto de recolhimento para a Rio Ecopet e para a Coordenadoria de Proteção Animal. Aqui na Praça Agroecológica de Araçatiba será o ponto principal de recolhimento das tampinhas e dos lacres, não é isso, Júlio? Sim, é um dos pontos principais aqui. E quero dizer, onde tiver as nossas colheitas, o pessoal que participa, seja Guaratiba, Parque Nance, João Português, seja no Marine, quer dizer, todos que sabem as nossas praças, já são tantas, né, que a gente acaba esquecendo de falar algumas, esquecendo em falar, não esquecendo das praças. Então, todas as vezes que tiver recolhimento, eu vou fazer questão da gente estar lá com o Fabiano, informando as pessoas que vai buscar seu alface, vai buscar seu couve, vai buscar a sua hortaliça, vai buscar sua abóbora, seu aipim, sua banana, mas também não deixe de levar as tampinhas para que a gente possa contribuir por esse projeto maravilhoso. Fabiano, essa integração, ela vai voltar como para os animais? Então, a gente agradece muito, né, a Secretaria de Agricultura, através do nosso secretário Júlio Carolino, ao nosso prefeito Fabiano Horta, por essa oportunidade. Esse material, ele era entregue antigamente, né, de forma isolada para a Rio Ecopet, que fazia um trabalho a nível estadual de distribuição de benefícios para os protetores de animais. Então, a gente, conversando junto com o Júlio e com a Secretaria de Meio Ambiente, o Assomar, a gente está tentando levar, né, estou conversando junto com o Júlio, a gente está sendo um entusiasta para que todo o governo participe dessa integração, para que a gente consiga conscientizar a sociedade maricaense, a população de Maricá, a recolher essas tampinhas. As tampinhas, elas têm uma duração muito grande para se degradar no meio ambiente, é prejudicial, mas a gente fazendo esse trabalho, a gente ajuda o meio ambiente, ajuda os protetores. Eles serão revertidos em forma de ração. A ONG Rio Ecopet, né, que já tem uma experiência nisso, ela transforma esse material em recurso, compra tudo em rações no comércio local para fomentar o comércio na nossa cidade e vai distribuir para aqueles protetores que atuam na causa animal de forma voluntária aqui na nossa cidade. Bom, eu agradeço a vocês. A iniciativa é maravilhosa. Precisamos de conscientização ambiental. Isso é importantíssimo para a vida de todos nós. E é isso. É com você no estúdio, meu amigo. Gente, é muito importante a gente ter a consciência ecológica de reciclar. Porque a reciclagem faz bem para o meio ambiente e preserva a nossa cidade. A cidade fica cada vez mais limpa. A gente deveria ter coletas de reciclagem em vários pontos da cidade. Aliás, tem que montar um posto desse lá em Itaipuaçu também, porque é o maior distrito da cidade e, às vezes, a prefeitura esquece um pouco, está preocupada muito com a maquiagem de Itaipuaçu, e eu acho importante. Eu acho importante, porque Itaipuaçu tinha uma orla horrorosa, cheia de buraco, está linda hoje, as ruas estão bonitas, está maravilhoso. Mas a gente tem que pensar também, não só no cartão postal, a gente tem que pensar também na consciência. Então, eu acho que a prefeitura tem que montar também, no ano de 2023, um posto de reciclagem também em Itaipuaçu. O programa do Medina volta. Ah, não, antes de ir para o comercial, eu preciso falar rapidamente da Alijó Churrascaria. Olha, a melhor churrascaria. Você gosta de uma boa linguiça, como o Diogo gosta? Você gosta de uma boa chuleta, como o Pedro gosta? Você gosta de um bom chopinho, de uma boa cerveja gelada, como eu gosto? Alijó Churrascaria, maravilhosa, em Itaipuaçu. Feliz Natal. Um novo para o pessoal lá da Alijó Churrascaria. O programa do Medina volta daqui a pouco, depois de comerciais. Aguardem. 208 anos. Cidade que abraça.
voltamos a apresentar, diretamente aqui do estúdio Fabiano Medina de televisão, o último programa do Medina do ano. E a gente vai ver agora mais um recado da equipe. Vamos ver. Fala, Medina. Tô aqui no meu home office, hora do almoço. Resolvi dar uma paradinha aqui para mandar essa mensagem pro telespectador, agradecer de coração toda essa audiência e todos esses anos aqui com a TV Mais Maricá, com o Grupo Mais, com o programa do Fabiano Medina, a TV Com Brasil. Quero agradecer de coração toda a audiência, todo o carinho nos comentários dos posts, as curtidas nos posts. Quero dizer o quanto que eu sou grato de ser repórter aqui no programa Fabiano Medina. Muito feliz de fazer parte dessa equipe fera. E é isso aí, Medina, que 2023 venha com muita prosperidade, muita glória para o programa do Fabiano Medina e para todos os nossos telespectadores. Um grande beijo no coração do Diogo Assad. Valeu, pessoal. Olha, muito bacana. Oh, tem recado também da Jéssica Tardelli. A Jéssica está de volta. Em janeiro ela já volta, é? Já volta, Pedro, em janeiro? Poxa, que legal. Jéssica Tardelli. Eu adoro a Jéssica Tardelli. Vamos ver o recado dela. Boa noite, Fabiano. Boa noite a todo mundo que está assistindo o programa. Mais uma vez estou aqui para desejar um Feliz Natal para vocês, um próximo ano novo. Que 2023 seja de muitas realizações, que seja um ano melhor do que 2022. Infelizmente, não vou poder estar presente na confraternização de final de ano da equipe, porque, infelizmente, a Covid me pegou. Estou aqui me recuperando, como vocês podem ver, de pijama, com essa voz desse jeito. Mas tem uma boa notícia nisso tudo aí, tá? Porque 2023 estarei de volta, fazendo as matérias do programa Fabiano Medina. Tem muita novidade, vocês aguardem, se preparem, porque vai vir muita coisa boa, hein? Beijo pra todo mundo. É, a Jéssica tava grávida, teve o neném, né? Passou o resguardo de 6 meses. Jéssica, muito bom te receber de volta, tá? Falar na Jéssica, a gente lembra da Ingrid, né? Uma loura e uma morena. Vamos ver agora. Ah, antes da gente chamar a Ingrid, Natal iluminado de Maricá. Vamos ver imagens. Olha as imagens maravilhosas. Olha que imagens sensacionais de Araçatiba, da nossa linda Maricá. Olha que imagens aéreas maravilhosas. Natal iluminado de Maricá realmente é sensacional. Já virou tradicional o Natal iluminado de Maricá. Olha, é muito bom, vale a pena. Você que não conhece Maricá, você que mora nas cidades vizinhas, venha conhecer o Natal Iluminado de Maricá. O Diogo adora, fica cheio de gente lá. O Diogo tá sempre lá no Natal Iluminado. Todo dia o Diogo tá indo pra lá. Ele gosta de ficar no meio da muvuca, né, Diogo? Todo dia o Diogo tá lá, ele e o Chapman, todo dia. Bom, eu também tô todo dia lá. Parabéns à Prefeitura de Maricá, em especial ao Robson Dutra, bom secretário de turismo. Mais imagem, bota aí. Mais imagem do Natal Iluminado, olha que legal. Natal Iluminado de Maricá é sensacional. Agora, Natal de Luz em Itaboraí com a Ingrid. Vamos lá. Fala, galera. Olha onde a gente veio para hoje. Aqui na Praça Principal de Itaboraí, para poder acompanhar o Natal Luz. Vem com a gente ver. Sim, tá muito bonito, o prefeito caprichou, já é a segunda vez que eu venho, tá ótimo. Falo com meu sobrinho, meu neto, tá muito bom. Tainá, o que você tem a dizer sobre essa iluminação que fizeram aqui na cidade? Ah, tá bem bonita mesmo e bem capricharam mesmo, e tá muito legal mesmo a praça, e o prefeito caprichou mesmo na praça hoje. Letícia, hoje veio com a família, veio sozinha acompanhar o Natal Luz. O que você está achando da iluminação desse ano?
Eu vim sozinha, não, vim com a família. Tô achando muito lindo, tá maravilhoso. Tá mil vezes melhor que o ano passado, tá lindo. E continue assim, ver que o prefeito, todo mundo tá de parabéns. Continue assim. Vieram visitar o Natal Luz de Itaboraí. O que a senhora está achando da iluminação desse ano? Muito lindo, muito lindo. Muito bem. Está gostando? Muito, ótimo. Não tem nem que reclamar. Está lindo. Passeio bom. Felipe, o que você tem a dizer sobre essa iluminação, essa decoração que o prefeito fez? Está muito bonito. Eu gostei bastante. Parece muito europeu mesmo, estilo. Então, eu gostei mesmo. Foi muito bom. O que você achou que a prefeitura fez completo? Está faltando alguma coisa? Está fantástico, está muito maneiro para poder vir comemorar o Natal aqui na Praça da Marechal Floriano Peixoto, em Itaboraí. São João Batista, como você pode ver, o ambiente está bem família, com bastante quiosques de alimentação, muitos brinquedos para criança. Aqui a gente encontrou várias famílias passeando, famílias de longe até. Então, agora é com você aí no estúdio. Olha, as imagens do David estão cada vez melhores. Parabéns. Falar nisso, vamos ver o recado do David. Fala, galera. Passando aqui para desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo para todos vocês, telespectadores, que nos acompanharam durante todo o ano, todas as mensagens, todos os carinhos, toda a positividade, todas as vezes que vocês estiveram ao nosso lado durante o ano. Um abraço a todos vocês. Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Valeu, Medina. Até a próxima. Agora, a matéria da Ingrid foi boa, né? Então, o recado da Ingrid, vamos ver. Fala, galera. Desculpa essa minha cara de cansada, mas eu não podia deixar de passar aqui para deixar esse recado para vocês. Eu quero desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, que a virada de ano seja maravilhosa para todos vocês. Quero agradecer sempre o carinho que vocês têm com a gente, nossos telespectadores que nos assistem, que nos acompanham todo sábado. Um grande beijo no coração de todos vocês. Olha, gente, eu só tenho a agradecer a toda a equipe. A toda a equipe, porque se não fosse a equipe, se não fosse os colaboradores, se não fosse um simples detalhe que é feito no estúdio, às vezes a arrumação de uma parede, às vezes uma pintura, nada disso seria possível. Hoje nós temos um estúdio confortável, muito bom, a gente tem uma equipe cada vez melhor. Aliás, há 8 anos... todas as pessoas que vêm entrando na empresa são cada vez melhores. Eu só tenho a agradecer. Tem mais recado de Natal aí? Mais um recado de Natal. Paz, amor, fé, esperança, luz e união não são apenas palavras. Você tem certeza que já fez tudo o que podia pelo seu semelhante? Queria agradecer a todos os telespectadores que nos acompanharam em mais um ano de programa. Mais uma batalha vencida. E gostaria de dar aquele carinho especial também a toda a equipe do programa Fabiano Medina. Vocês são demais. E ano que vem, Maricá, que se segure que eu tô na área.
Brincadeira. Então, um bom Natal e um ano novo também. Que seja feliz quem souber que é o bem. Medina, você me paga, Medina. Como é que você me manda pro Alasca numa matéria de final de ano? Você falou pra mim, se eu me recordo bem, que você tinha comprado uma passagem pra eu fazer uma reportagem no Havaí sobre surf, no sol, nesse verão maravilhoso, mas você me mandou, foi pro Alasca. Olha onde eu tô, cara, cheio de neve, eu tô morrendo de frio com essa blusa, cara. Bom, pelo menos o crachá tá aqui, né? Mas como eu já tô aqui, não vou deixar de agradecer a audiência do nosso programa, desejar a todos um Feliz Natal, um próspero ano novo e esperamos vocês em 2023 no programa do Medina, mas não mais no Alasca, Medina, pelo amor de Deus. No final do ano é uma época da gente repensar muita coisa. É uma época para a gente refletir muita coisa. Mas também é uma época para a gente celebrar muita coisa. A gente precisa refletir. A gente precisa se reavaliar. A gente precisa repensar nossas posturas em relação a diversas coisas, mas a gente precisa também renovar as nossas baterias e relaxar a nossa mente e celebrar a vida. Porque só pelo fato da gente ter a vida nos dá todo dia, quando a gente acorda, novas oportunidades. O melhor e maior bem que nós podemos ter é a saúde, é estarmos vivos, porque se tivermos saúde e se estamos vivos, a gente pode e deve procurar fazer a nossa vida cada vez melhor. Todo dia é uma nova oportunidade e a gente vai ter agora 365 oportunidades a cada dia do ano de 2023. Então, pegue o ano de 2023 e faça dele o melhor ano da sua vida. A gente só agradece a sua audiência, a gente só agradece o teu carinho e eu, particularmente, agradeço e muito o respeito que eu tenho de todos os políticos, de todas as cidades que a gente atua. Todos eles me respeitam muito, respeitam a nossa equipe e toda a população que acredita no nosso trabalho credibiliza o nosso profissionalismo, nos assistindo e nos procurando para resolver problemas. Muito obrigado pela audiência. No ano que vem, muita coisa boa vai acontecer na sua vida. Esses são os votos de toda a equipe do Grupo Mais e de toda a produção do programa do Medina. A gente quer a sua vida de 2023 das pessoas de bem, de todos vocês de bem, um ano muito próspero, torça pelo seu país, não torça contra. Eu nunca torci contra o meu país, independente do presidente ser o Bolsonaro, como foi nos últimos 4 anos, ou ser o Lula, como será nos próximos 4, não importa. Presidente vem e presidente vai, isso não é importante. O presidente que está lá não é importante. O importante é você torcer para o seu país para dar certo. Isso é o importante. Tenha um 2023 muito bom. Faça a diferença na sua vida e na vida das pessoas. Seja cortês, seja educado, seja cordial e tenha saúde. Saúde, saúde, saúde. Feliz Natal e um próspero novo é o que deseja todo mundo aqui do Grupo do Mais e do programa do Medina. Tchau, pessoal, e até ano que vem. Feliz 2023!
A Cavaleiro Imóveis tem um recado para você, empreendedor, para você, empresário, para você que poderá fazer um grande negócio aqui em Ponta Negra, um dos mais belos bairros de Maricá. O local são mais de 47 mil metros quadrados. Próximo à praia, próximo ao canal de Ponta Negra e próximo ao futuro Porto de Jaconé. Você poderá investir na rede hoteleira, poderá construir um resort, poderá investir em casas e em apartamentos. O local é sensacional. Observe as imagens que estamos mostrando para você, o tremendo platô, onde você poderá ter a vista mais bela que o seu negócio pode oferecer. Aqui, a última oportunidade, talvez a última oportunidade de você investir em Ponta Negra, no coração de Ponta Negra. Então você tem que ligar agora para Cavaleiro Imóveis, conversar com os nossos corretores e eles vão lhe trazer aqui. Poderá ser o negócio, a oportunidade de investimento da sua vida. Você é empresário, empreendedor, que fará um investimento em Maricá, uma das melhores cidades do Brasil. Entre em contato agora com a Cavaleiro Imóveis nos números que estão aqui embaixo e fale com os nossos corretores. Siga a Cavaleiro Imóveis também no Instagram, @cavaleiroimoveis, e curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook. Ah, e se inscreva no nosso canal no YouTube. Toque lá, ativar todas as notificações e vem aqui para Ponta Negra. Vem investir em Ponta Negra. Vem para Maricá, que é tudo de bom.